Monte Junto, a segunda prova de classificação deste Rally de Portugal, mas a primeira desde o início da etapa Estoril-Póvoa de Varzim. Digamos que a primeira prova de classificação a doer, com uma extensão de 9,6 km, com uma parte com cerca de 800 metros em terra. É este o percurso que vos mostramos, imagens aéreas captadas pelo nosso operador Nuno Jorge, muito público em Monte Junto, e já vemos em ação o comandante do rally após esta classificativa de Monte Junto, exatamente Marco Allen. Eu sou Lancia Delta de 4 rodas motrizes. Marco Allen, que registou nesta classificativa de Monte Junto 5 minutos e 22 segundos. Ele foi mais rápido do que o francês Jean Ragnotti em 2 segundos. No entanto, e somando os tempos da classificativa disputada no autódromo e esta de Monte Junto, Allen e Ragnotti ficavam empatados no primeiro lugar, com um total de 11 minutos e 49 segundos. Esta é a parte de terra. Bom piso. Repare-se que nas classificativas existem umas fitas plásticas que delimitam até onde o público pode ir. Lá estão, são visíveis. E cá temos Marco Allen a deixar a terra para entrar no asfalto. Passamos já para outro concorrente. Este é o Golf GTI de Kenneth Eriksson. Um carro com um comportamento em estrada bem diferente do Delta, já que se trata de um veículo, Golf, Volkswagen Golf GTI, de tração a duas rodas. Kenneth Eriksson conseguiu aqui em Monte Junto o tempo de 12 minutos. Aliás, Kenneth Eriksson conseguiu neste tempo, neste troço, queríamos dizer, o tempo de 5 minutos e 30 segundos. Ainda à parte de asfalto. E todo este público compareceu em Monte Junto. Provavelmente seria algum do público que estaria nas classificativas de Sintra, caso a prova mantivesse o figurino da edição do ano passado. Como se sabe, o rally alterou de figurino. A abrir e como aperitivo tivemos a classificativa desta manhã disputada no autódromo, séries de 10 carros num sistema de perseguição. E depois, já na estrada, esta a primeira grande prova de classificação, onde, naturalmente, os pilotos já arriscaram muito mais na obtenção de tempos. Kenneth Eriksson também a deixar a terra e o temos no asfalto. Naturalmente que estas imagens não respeitam uma classificação geral, nem sequer a classificação neste troço do Monte Junto. Aliás, os dois, em termos de ordem numérica, os dois primeiros concorrentes, não os conseguimos captar. Este é o Renault 11 Turbo de François Chatriot. Chatriot fez um mau tempo, já que ele furou aqui em Monte Junto, depois da zona de terra. Teve um furo na roda da frente do lado esquerdo, que o fez perder imenso tempo. Repare-se, o carro atravessado, é normal, com tração de duas rodas. Há um escorregamento da traseira do Renault 11 Turbo.
trabalho de condução aqui bem evidente. São visíveis os golpes de volante dados por Chatrion. E vamos agora para, e em termos numéricos, para o concorrente português número 9, o Carlos Bica, com o seu Lancia Delta. Como já dissemos esta manhã, Carlos Bica tem o carro inscrito no agrupamento A. No entanto, o carro pouco mais tem, em termos de preparação, do que um grupo N. Alguns dos órgãos vitais deste veículo, que chegou ao nosso país há bem poucos dias, são de série, limitando naturalmente a ação do piloto, que fez um tempo modesto aqui em Monte Junto, 6 minutos e 13 segundos. Carlos Bica disposto a não arriscar e a tentar ir o mais além possível e assim obter uma boa classificação no Rally de Portugal. Carlos Bica também a entrar na parte de asfalto, depois de percorridos aqueles 800, 900 metros de terra. E nas vossas imagens, o Ford Sierra Cosworth do espanhol Carlos Sainz, apontado como o piloto que poderia chegar à Póvoa de Varzim, não direi confortavelmente instalado na primeira posição, mas com alguma vantagem sobre todo aquele lote de pilotos de nomeada que dá corpo à lista deste Rally de Portugal. Isto porque é o carro mais potente presente no nosso Rally. Aqui no troço de Monte Junto, Carlos Sainz teve alguns problemas de alimentação no Sierra Cosworth que o fizeram perder algum tempo. Ele registou o tempo de 5 minutos e 40 segundos. Já estamos com imagens de outra equipa portuguesa. Joaquim Santos, Miguel de Oliveira, também em Ford Sierra Cosworth, mas, e tal como acontece com o Carlos Bica, um carro ainda longe de poder estar com as especificações do agrupamento A. Só daqui por mais uns meses, talvez, a equipa de Miguel Oliveira e o piloto Joaquim Santos poderão dispor de algum material que permita outra competitividade ao seu carro. Continuamos com os pilotos portugueses para vos darmos agora imagens do Toyota Corolla Coupé GT de Jorge Ortigão. Ortigão conseguiu aqui em Monte Junto o tempo de 5.58. Joaquim Santos tinha feito 5.33. Temos na parte de asfalto de Monte Junto, é quase a totalidade do troço. Agora a entrada para a zona da terra. E ainda temos imagens de outro concorrente, o Audi 4 de Rudolf Stoll. Rudolf Stoll, que fez em Monte Junto o tempo de 5 minutos e 49 segundos. Aqui o está. Nesta classificativa de Monte Junto, vamos repetir, Alan fez 5.22, Ragnotti 5.24, Biasion 5.24 também, Cancunen 5.29, Ericsson 5.30, o melhor português foi Joaquim Santos, no sétimo posto com 5.33. Na classificação geral, e após esta classificativa, a segunda de Monte Junto,
Primeiro lugar para Marco Allan com 11 minutos e 49 segundos. O mesmo tempo para Ragnotti, que compartilha com o piloto finlandês a primeira posição. Depois, no terceiro lugar, Mikki Biasion a 6 segundos. No quarto lugar, Carlos Sainz a 8. Quinto lugar para Kankkunen a 10 segundos. O sexto é Ericsson a 15. Sétimo, Carlsson a 19 segundos. Oitavo, Erwin Weber a 21 segundos. O nono é Salonen a 28. E décima posição para Joaquim Santos a 28 segundos também do líder da prova após Monte Junto, Marco Allan. Continuamos na terra em Monte Junto com Rudolf Stoll, do seu Audi 4.